Oi galerinha, tudo bem? Meu nome é Maria Isabelle, quem não me conhece. Hoje eu vou misturar minhas duas slimes. Essa daqui e a outra, essa daqui, a azul. Mas vai já deixando seu like. Agora, vamos misturar. Caiu um pouquinho, mas tá tudo bem. Porque o chão não tá sujo. Estamos misturando. Qual cor que vai ficar? Vou pegar mais um pedacinho. Bora ver como cor vai ficar. 1 minuto de vídeo. Aqui, ó, tá ficando uma cor muito bonita. Olha, ficou essa cor. Com essa corzinha, mas eu tô misturando ainda. Bora colocar um pouquinho de água. Mas não nesse vídeo que eu vou misturar o slime. Cadê tu? A cor ficou essa. É um azulzinho com um roxinho, umas bolinhas. Por causa que esse daqui é um pote dessa slime aqui. Vou pegar mais, bora ver se muda a cor. Se muda a cor. 2 minutos de vídeo. Aqui, ó. Essa que foi a nossa slime, misturando a slime. Se vocês gostaram, deixe o seu like. Tchau!